Oi, gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Gente, hoje eu vou fazer um bolinho de chocolate caprichado com cobertura. Vou usar uma massa pronta, que é essa aqui, Dona Benta, bolo de chocolate. Aqui nas instruções tá pedindo para usar 150 ml de leite, 3 colheres de margarina, 3 ovos. Então aqui já está os ingredientes, ovo, manteiga e leite. E vamos lá pro preparo desse bolo, que com certeza vai ficar uma delícia. Então, gente, para ficar mais prático, eu vou bater alguns ingredientes no liquidificador. Então, aqui eu vou colocar o ovo, o leite, e vou colocar a margarina. Vou levar para bater. E aqui, pessoal, tudo bem batido. Agora eu vou colocar aqui nessa tigela. Agora eu vou colocar a massa pronta. E aqui, pessoal, eu vou colocar uma colher de chocolate em pó para ficar com mais cor, né, de bolo de chocolate. Eu quero um bolo bem chocolatudo. E agora aqui, gente, ó, vou mexer para misturar bem. E aqui, pessoal, misturei bem, ficou assim, tá bom? Eu tive que colocar um pouquinho mais de leite, que 150 ml foi pouco. E eu coloquei mais um pouquinho até dar esse ponto aqui da massa. Agora, eu vou pegar e vou colocar aqui na forma. Lembrando que eu já untei minha forma com manteiga e chocolate em pó. Também já liguei o forno, tá? Há uns 10 minutinhos o forno ligado, pra gente poder colocar o bolo. E agora aqui, gente, eu vou colocar aqui na assadeira. Prontinho, gente. Agora é só levar pro forno. E aqui, pessoal, ó, o bolo já assou, tá bom? Ficou 40 minutos no forno. Tô aqui esperando esfriar. Enquanto isso, eu vou fazer a cobertura. Então, pra cobertura, eu vou usar leite condensado, creme de leite. Aqui eu tenho uma colher de chocolate em pó. Tô usando 100% cacau. Então, agora eu vou pro preparo da cobertura. Então, aqui, pessoal, tô colocando aqui o leite condensado. Não vou colocar tudo, tá? Vou colocar o creme de leite. Vou colocar o chocolate em pó. E aqui, gente, ainda não liguei o fogo, tá? Vou misturar bem e depois eu vou ligar o fogo. E aqui, pessoal, tudo bem misturado. Agora eu vou colocar uma colher de margarina. Pode ser margarina ou manteiga. Agora eu vou ligar o fogo. E agora aqui, gente, eu vou seguir mexendo até virar a calda, né, do chocolate, pra gente pôr no bolo. E aqui, pessoal, cobertura pronta. Agora é só colocar no bolo.
E aqui, gente, eu já coloquei a cobertura no bolo e agora eu vou colocar um pouquinho de granulado aqui por cima. Lembrando que eu deixei esfriar o bolo, tá bom, gente? Senão, se você colocar granulado em cima da calda quente do bolo, ele derrete todo. Então, aqui, ó, deixei esfriar um pouco o bolo e agora eu tô colocando aqui granulado. E aqui, pessoal, bolinho pronto, bolo simples, muito fácil, muito rápido de fazer, com massa pronta. Uma boa opção para você fazer final de semana, para comemoração agora do Dia das Mães. Agora eu vou cortar um pedaço e mostrar para vocês como que ficou esse bolo. E olha como que ficou, gente, ó, bolo maravilhoso, muito gostoso, esse bolo de massa pronta é realmente muito gostosa a massa. E ficou assim o nosso bolo, espero que vocês tenham gostado, não esqueçam de deixar o gostei, se for novo por aqui, seja bem-vindo, se inscrevam, ative o sininho para vocês não perderem nenhum vídeo, fiquem com Deus e até o nosso próximo vídeo.